A típica cidade interior, ó. Uma mecânica. O cara aqui cortando a grama. Na paralela da linha do trem aqui. Seringueira, moto e jacarandá. Vamos buscar as casinhas. A minha terra tinha peixes que não se encontravam em outro lugar. Então fui agora rosa, volta a acelerar porque liberou. Pirarucu, a minha terra tinha animais. Se contavam as milhares. Onça pintada, jacaré, macaco, tamanduá. Agora é o deserto. Grande Zé Mané do Povão, esperando o seu CD, Zé Mané. Agora é um deserto, chamado Amazônia. Agora é um deserto.